todo mundo tem alguém com quem contar. Eu tenho a minha mãe. Ela sempre fez as coisas para mim, mas isso não significa que eu não sabia fazer as coisas. A verdade é que aos 19 anos eu tinha vergonha de ligar para pedir pizza, mal sabia usar o caixa eletrônico, justamente porque não precisava. Afinal, minha mãe estava lá. O que eu não sabia aos 19 anos é que para amadurecer eu tinha que me afastar. Muito menos que o vestibular ia me ajudar nisso. Em 2008, eu fui pro Vitor pré-vestibular. Cheguei com aquele pensamento de vou me dedicar aqui, vai dar tudo certo, ano que vem eu vou estar na universidade. Eu tentei publicidade e tinha certeza que era a carreira da minha vida. Queria trabalhar com moda, cheguei a fazer curso de produção. Sempre achei que era a profissão perfeita para mim. Até que saíram os resultados. Todos do meu grupo de amigos conseguiram, menos eu. E voltei pro Vitor de novo. Era 2009 e desse ano não passava. Eu passava o dia estudando, antes e depois das aulas, nos fins de semana, nos feriados, não importava. Fiz a primeira fase e tirei uma das maiores notas da UFF. Mas não passei. Fiquei sem chão. Recebi o resultado que tinha passado pro segundo semestre, foi a maior felicidade do mundo. Eu tava dentro da Universidade Federal e as pessoas perguntavam: mas Alana, em campus, o que você vai fazer? E eu só sabia que tinha 6 meses para responder essas perguntas. Alana, parabéns! Você foi remanejado pro primeiro semestre. A matrícula é na segunda-feira aqui em campus. E não tinha nenhuma mala para viajar. Sim, parecendo uma fugitiva que eu realmente comecei meu caminho. Fiz a matrícula e a primeira missão era encontrar uma república. Oi, tem vaga? Olá! Por acaso tem vaga aí? Tem vaga para estudante? Tem mesmo? A primeira república que eu consegui foi que eu fiquei até o final. Uma coisa é certa: morar em república não é como aparece em American Pie. Claro que você tem mais liberdade, só que essa liberdade vem junto com um banheiro para lavar, comida para fazer e contas para pagar. Morar em república é uma experiência única. É fazer de gente que você nunca viu sua família. Tive a chance de morar com todo tipo de mulher: as comportadas, baladeiras, trabalhadoras, solteiras, casadas. Morar em república não é só dividir casa, é dividir vida. É um mundo completamente diferente. E minha mãe esteve comigo sempre, mesmo estando longe. E aquela menina que queria fazer publicidade, hoje sabe que economia foi a melhor escolha de sua vida. Hoje eu não me vejo fazendo outra coisa. Aliás, eu não mudaria em nada o que aconteceu e todas as escolhas que eu fui obrigada a fazer. A distância me tirou da zona de conforto e me mudou completamente. E minha mãe diz que eu amadureci. Até demais.